Adriano, deixa eu comprar uma freeride. Eu vou comprar uma moto, eu vou me dizer. Uma banda de merda? Não, já mexe. Espera, é o piloto, não é a moto. Hã? É o piloto. Não, não, é a moto. A moto, você é mais difícil, sabes como é nada, a moto está aberta. Pero yo he hecho jamón. Tenía razón, ¿no? ¿No? Está bueno, chico, está bueno. Guante siempre, mete guante. Ahora. Ay, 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 voy. Muy bueno. Ahora ya está su autopista. Está bien, sí.